Pessoal, a gente vai fazer o vídeo experimentando minuetos, minuetos, sei lá. Gente, minueto. Sabor morango e é 20, eu acho, é 20 calorias por unidade. Tipo, cada um. Tipo, eu comi um, é 20. Se eu comer mais um, é 40. Aí vai indo, sabe? É sabor morango, né? Molinho. Ele é molinho. Rolinho. É rolinho. E dá parate. Mas o que tá escrito aqui? Olha. Parate mesmo. É parate. Morango. E agora eu vou abrir. Gente, já tinha abrido, tá? Aqui eu acabei de abrir assim, ó. Eu tinha abrido mesmo. Eu tinha aberto, né? Eu já tinha aberto, sei lá. E ele vem assim, ó. Deixa eu ver quantas unidades. Gente, aqui não tá dizendo quantas unidades não, tá? Quantas unidades não. Gramas, não tem. Unidades, 30 gramas, 6 unidades, valor energético. Gente, não tinha nada. Exatamente, eu ainda não abri. Quanto abrir agora? Mas tá com um verdinho. Eu tiro. Aqui a gente, ó. É dessa cor, ó. Rosinha, ó. Aqui dentro tem rosinha, ó. Vê se vocês conseguem ver. Você tá. E agora é isso. Gente, tem muito sabor. Olha. Cheiro de morango. E aqui, com tantas agressões, com tanta incompreensão, sabe, tá complicado essa relação. A gente conversar muito e tentar se resolver, né? Porque diversificar, vocês vivem mal. Gostosinho, gente, se vocês ouvirem um barulho da minha televisão aqui, sabe? Também não faz, né? Então, também tem sentido essa relação. Acho que precisa ser revista. E no segundo caso, fazer um recuo, tomara que dê certo, que a tendência, quando a gente gosta, a tendência é grande de dar certo, né? Mas tem que ser na hora certa, pelas razões corretas, né? Quando a gente também está preparado. Se não, fica em casa. Qual é a sangria para casar? Né? Se a minha filha sai muito, eu não estou dando. Maravilhoso, gente. Para eu poder dormir em casa. Né? Eu acho que essa é esqueci de contar a quantidade, tá? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 10 bem 10. Gostei, gente. Então, é isso. Espero que vocês tenham gostado do vídeo. Beijo. Tchau. Outra coisa que eu queria falar é do